Aleluias. Amada igreja, paz do Senhor Jesus, glorificado e exaltado seja o nome do nosso Deus. Vamos fazer uma leitura no livro do profeta Jeremias, no capítulo 1. Livro do profeta Jeremias, capítulo 1. Que bom que os irmãos estão chegando para adorar a Deus. Hoje é um culto num dia extraordinário. Glória a Deus. Livro do profeta Jeremias, capítulo 1, versículos 5 a seguir. A palavra de Deus diz: antes que eu te formasse, no ventre te conheci. Antes que saísses da madre, te santifiquei e às nações te dei por profeta. Então disse: ah, Senhor Jeová, eis que não sei falar porque sou uma criança. Mas o Senhor me disse: não digas, eu sou uma criança, porque aonde quer que eu te enviar, irás, e tudo quanto te mandar, dirás. Não temas diante deles, porque eu sou contigo para te livrar, diz o Senhor. E estendeu o Senhor a mão, tocou-me na boca e disse-me o Senhor: eis que ponho as minhas palavras na tua boca. Olha, ponho-te neste dia sobre as nações e sobre os reinos, para arrancares e para derribares, para destruíres e para arruinares, e também para edificares e para plantares. Ainda veio a mim a palavra do Senhor dizendo: que é que vês, Jeremias? Eu disse: vejo uma vara de amendoeira. E disse-me o Senhor: viste bem, porque eu velo sobre a minha palavra para cumprir. Amém, igreja. Vamos orar dizendo: Santo Pai, eterno e poderoso Deus. Pai querido, Deus amado, como é bom saber que nós servimos a um Deus fiel. A um Deus, Pai, que em tempo, em fora de tempo, que antes, depois, Ele sempre está no controle de todas as coisas. Tu és soberano sobre toda a terra. E a tua igreja, Deus, se reúne aqui esta noite com um único propósito: te adorar, Deus. Glorificar o teu santo nome. Ouvir a tua voz. Saber, meu Pai, que tudo está debaixo do teu controle. E que nada acontece que não seja da tua vontade. Paizinho querido, Deus amado, o nosso pedido, Pai, é que todos que chegarem a este templo, todos que nos acompanham, Senhor, pela internet, nossos irmãos pão da vida à distância, sejam edificados esta noite. Sejamos todos cheios do Teu Santo Espírito para fazer aquilo que agrada ao Teu coração. Pai, toma este culto em Tuas mãos. Transforma ele, Deus, num culto mensageiro, num culto transformador, num culto edificador, Deus, num culto que vai abrir os olhos do teu povo, Deus, para mostrar a grandeza que existe em ti. É isso, meu Pai, que nós pedimos e agradecemos em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Pode sentar, igreja. Dentre todos os profetas, Jeremias foi um profeta que a gente pode dizer que profetizou no caos. O caos já tinha vindo sobre Israel 120 anos antes, quando Israel do norte foi levado para o cativeiro assírio. E Jeremias recebia de Deus a mensagem dizendo: se esse povo não se arrepender, os caldeus, liderado por Nabucodonosor, virá sobre eles. E Jeremias era a voz que clamava, era a voz que dizia: arrependei-vos, vamos nos voltar para Deus, vamos deixar os postes ídolos, vamos deixar de adorar Baal, Azerá. Havia em Israel na época até mesmo que adorasse Dagom, o deus dos filisteus. E Jeremias chamava atenção também por causa da corrupção que reinava em Israel, por causa da opressão ao órfão, às viúvas. E Deus chamava atenção. Na leitura que eu fiz aqui, você viu Deus falando nações, reinos. Deus estava falando que a voz desse profeta iria ecoar
até os dias atuais e nos dias vindouros. E o profeta ficou conhecido como o profeta chorão, porque Jeremias, ele foi separado de uma maneira tão tremenda para servir a Deus, irmãos, que Jeremias não pôde desfrutar daquilo que é o sonho de todo homem. Jeremias não pôde ter uma esposa, ele não teve esposa. Deus disse para ele não se casar. Não teve filhos, não se tornou pai. Jeremias saiu do conforto de uma herança onde ele seria sacerdote, o linhagem sacerdotal, seu pai era sacerdote. No início da leitura do capítulo 1, nós vimos isso, que Uquias, seu pai, era sacerdote. E Deus o separou. E sabe o que é que observa, irmãos? É que a Bíblia Sagrada vem nos mostrar que aquele que é escolhido por Deus é para bater de frente mesmo. Ei, crente, você foi escolhido. E você não foi escolhido para ficar no banho-maria, não. Você foi escolhido para entrar na fornalha. Você foi escolhido para entrar na cova dos leões. Ei, você foi escolhido para ir para o vale de Elá, o vale do Carvalho, se encontrar com os Golias da vida e, em nome de Jesus, derrotar todos eles. A vantagem é que o crente, ele entra na fornalha, não se queima. A palavra diz que as águas não podem submergir, que nada pode destruir. E Deus ainda diz para Jeremias: está pensando que eles vão os destruir porque você se sente uma criança? Você pode achar que é uma criança, mas aos meus olhos você é muro de ferro, é muro de bronze. Deus estava dizendo: eu te levantei, eu te sustentarei. Todos nós somos levantados por Deus para fazer uma diferença no mundo que jaz no caos. Precisa falar que o mundo está no caos? Não precisa. Se nós vivemos a paz que excede todo entendimento, a paz de Jesus Cristo em nossa vida, aí fora tem gente vivendo um verdadeiro caos, irmãos. Tem nações vivendo caos, o caos da corrupção, o caos dos pecados, da promiscuidade sexual, o caos do desrespeito, o caos porque a coisa que o ser humano mais deseja chama-se paz. É por isso que Jesus Cristo disse: eu vos deixo a minha paz vos dou e não vou la dou como o mundo a dá. Você sabia que quando Jesus apareceu aos discípulos, que ele entrou por aquela porta fechada, a palavra dele foi e disse: paz, a minha paz vos dou. E os discípulos estavam apavorados, estavam com medo. Jesus havia sido crucificado, tinha ressuscitado, eles estavam vendo ele, mas seus corações estavam cheios de angústia. Mas Jesus disse: paz seja convosco. Ele estava dizendo: eu estou aqui. Ele estava dizendo: eu venci a morte. Vocês estão me vendo? Como eles olhavam para Jesus e pensavam que era um espírito, como a gente nos dias atuais era uma alma, Jesus disse: me dê pão e peixe para comer, eu vou mostrar a vocês que eu estou aqui em carne e osso. E essa noite Jesus está aqui para dizer: eu vivo e vivo dentro de cada um de vocês, eu vivo na vida de cada um de vocês. E nós viemos aqui com um objetivo, viemos aqui para ouvir a voz desse Deus que vive, que reina, reinou, reina e reinará para todos sempre. E jamais alguém destruirá a igreja do Senhor. Nós podemos ver aqui na história do profeta Jeremias que ele profetizou no reinado de 5 reis. Passaram-se 5 reis pelo reinado de Jeremias. Os reis eram derrotados, eram mortos, mas Jeremias permanecia de pé. Israel foi invadido, Nabucodonosor levou o último rei na última leva para Babilônia, o rei Zedequias, mas Jeremias permaneceu de pé. Sabe o que isso quer dizer, crente? É que haja o que houver, aconteça o que acontecer, a igreja vai permanecer de pé. Vai permanecer de pé. Nunca na história da humanidade se levantou um tirano, uma tirana, que quisesse acabar com a palavra de Deus e permaneceu. Todos eles morreram. A igreja cresceu, se multiplicou. Nós somos tantos como a areia da praia. Não tem quem extermine a igreja do Senhor na terra. Não tem quem pare essa igreja. Porque o que nos une é mais forte do que aquele que está no mundo. O que é que nos une? O amor de Deus, a palavra do Senhor, a Bíblia Sagrada é o nosso código de conduta. Eu fui professor de história durante 12 anos.
Estudei muito sobre a igreja, sobre o holocausto judeu. Estudei muito sobre reis que quiseram acabar com a Bíblia. Até mesmo os papas que mandavam tomar a Bíblia, botava aquela ruma de Bíblia, milhares, e tocava fogo. Houve vários homens que fizeram isso ao longo da história, querendo calar a boca das pessoas. Hoje nos países como a China, Coreia do Norte, Nicarágua, outros países que existem aí, onde eles não aceitam a palavra de Deus. Quanto mais persegue a igreja, mais a igreja cresce. Quanto mais quer destruir os crentes, mais aumenta os crentes. Não adianta, irmãos, porque pode tirar até o livro das nossas mãos, mas não tira do nosso coração. Não tira da nossa mente. O amor que nós temos pelo nosso Deus, não vão conseguir tirar. Eu achei linda a história de uma menina coreana. Ela leu a Bíblia toda. Sabe como é que ela lia? Nas madrugadas, à luz de vela. Ela decorou todos os 7.000 e tantos versículos da Bíblia. E depois guardou a Bíblia. E ela pregava na Coreia do Norte, onde é proibido. Se você for pego com a Bíblia, você vai preso imediatamente, pode ser condenado até a morte. Existe na Coreia do Norte uma igreja chamada Igreja Subterrânea. É uma igreja que entra para debaixo da terra. São buracos cavados dentro das matas. Os irmãos fazem a igreja debaixo do chão. E eles vêm, entram ali e adoram a Deus debaixo do chão. Lembra de Jesus entrando em Jerusalém? O povo gritando e queriam calar o povo, e Jesus disse: se eles se calarem, até as pedras clamarão. Deus estava dizendo: não adianta calar um crente não, porque quando você tenta calar um crente, eu levanto milhares com voz de triunfo para glorificar o nome do Senhor. Ninguém cala a igreja de Deus, ninguém para a igreja de Deus. E eu estou dizendo isso aqui só para dar um recado para você que está aqui e que está nos acompanhando. O inimigo quer te calar. Ele quer calar sua boca. Sabe por quê? Porque ele sabe que Deus habita no meio dos louvores. Enquanto você adora, Deus está presente. Enquanto você fala e agradece a Deus, Deus está ouvindo. Ele quer calar sua boca com tristeza, com desespero, com decepção, com problemas familiares, com dívidas, com problemas de saúde. São tantas lutas na vida do crente. Mas ele não pode calar a sua boca, nem a minha. Porque o que está em nós é maior do que o que está no mundo. Não deixe o inimigo calar a sua voz. Não permita que ele tire a sua adoração. Não deixe que ele roube de você o tesouro precioso. O Senhor Jesus disse: guarda o que tu tens, para que ninguém tome a tua coroa. É a coroa de salvação que nos aguarda, irmãos. A igreja vai permanecer firme. No começo da igreja Pão da Vida, nós fomos muito perseguidos. Perseguidos por pastores que faziam comentários pejorativos ao meu respeito, ao respeito da igreja. E a minha oração era: Deus, tu sabes que nós servimos ao Senhor por amor, Pai. Nós te servimos com amor. Enquanto eles estavam falando mal, eu estava de joelho. Enquanto eles estavam criticando, dizendo que ia fechar, eu estava de joelho. E hoje, os mesmos que nos criticavam, chegam para mim com a maior cara de pau do mundo e diz: meu pastor, meu querido, vem cá para me dar um abraço. Eu digo: abraça aqui o servo de Deus. Abrace. Abrace aquele que hoje fala de você. Porque se ele fala hoje, amanhã ele vai ter que reconhecer que Deus é na tua vida. Ele vai ter que saber que o Deus que te levantou é maior do que tudo que possa existir nessa terra. Jeremias saiu vencedor. Quando Israel estava debaixo do sofrimento, da idolatria, da mentira, Jeremias era a voz de Deus. Jeremias era a voz de Deus, pastores. Ele era a voz que gritava, como era João Batista, a voz que clamava no deserto. Essa voz que clama no deserto é na dificuldade, no deserto da vida. Não feche a sua boca, não cale a sua boca. Fale, glorifique, exalte e diga que Deus vai reverter a situação, que Deus vai dar vitória, que Deus vai mudar a história. E
E nós vamos ser vencedor, igreja. Nós somos mais do que vencedores. Você sabe o que é que eu guardo no meu coração? Eu guardo no meu coração a esperança viva de me encontrar com vocês na Nova Jerusalém, debaixo da árvore da vida, e nós olharmos para o rosto de Jesus Cristo e dizer: Senhor, valeu a pena. Valeu a pena, Senhor, tanto sacrifício, tanto sofrimento. Valeu a pena, Deus, passar por tudo aquilo. Teus mártires que irrigaram a semente do Evangelho com seu sangue, tudo isso, Deus, valeu a pena. Valeu a pena o sacrifício da cruz, Senhor, que nos trouxe aos teus pés para glorificar o seu santo nome. A igreja, levante a mão assim, igreja. Diga assim: nós vamos permanecer de pé. Diga assim: a igreja vai permanecer de pé. Diga assim: ninguém cala a voz de um adorador. Aleluia. Deus abençoe a igreja. Vamos continuar adorando. Muito bem, amados. Queria chamar o pastor Marcos Barbosa, nosso pastor de Açu Nova Esperança, para orar pelos dízimos e ofertas e fazer uma oração por mim aqui, que vou trazer a palavra, pastor. Glória a Deus. Pastora Mércia, Pai do Senhor, pastora Mércia. Tudo bom, bebê? É o bebê do Marcos, aí é o xodó dele. Meus amados e queridos irmãos, a paz do Senhor. Amém. Estenda suas mãos para usar forte e abençoe cada oferta e cada dízimo nessa noite. Amantíssimo Deus e eterno Pai, em nome de Cristo, nós queremos te dar graças, louvar o teu nome por cada oferta, por cada dízimo, Senhor, que o teu povo, Senhor, com gratidão, com fidelidade, tem depositado, Senhor, para que haja, Senhor, o mantimento da tua obra. E eu quero te pedir que as bênçãos do Senhor sejam sobre a casa, o celeiro de cada um. Bênçãos recalcadas, bênçãos transbordantes, sem medida, para aqueles que contribuem de coração feliz e alegre. Para os que não puderam no dia de hoje, abre as portas que estão fechadas. Dá condições ao teu povo, Senhor, para que nas próximas oportunidades eles tenham a alegria e o prazer de louvar o Senhor com seus dízimos e com suas ofertas. Te damos graças, Senhor, no nome de Jesus. Amém. Agora vamos abençoar nosso amado pastor. Querido Deus, mais uma vez te damos graça. Aqui está o teu servo, ungido do Senhor e anjo dessa igreja, que irá nesse momento ser instrumento do Senhor e profeta. O Senhor tem levantado para ser profeta de nações. E aqui ele está, Senhor, mais uma vez na tua dispensação. Usa o teu filho, Senhor, como o Senhor sempre tem usado, em nome de Jesus. Amém. Amém, amados. Quero trazer uma palavra que Deus colocou no meu coração para falar sobre a diferença de quem caminha com Deus e de quem não caminha. Eu sei que a igreja sabe. Não é novidade para nenhum crente essa diferença. Mas eu quero mostrar na história e na Bíblia. E pelo amor de Deus, igreja, não vá pensar que tem nada a ver com política. Eu estou glorificando a Deus porque mais uma campanha política está se acabando, está findando, graças a Deus. Louvado seja Deus, até que enfim. E a igreja não se envolveu em política. Não tenho nada contra a política, nada contra. Nós precisamos dos políticos. Agora, o púlpito não pode ser palco de campanha. Não pode. Eu sempre tenho dito aos nossos pastores, está aí Marcos, aqui nós temos vários pastores, pastora Silvana, pastor Saraiva, pastor Cristiano, os irmãos da igreja, eu sempre tenho dito aos irmãos, pastor Gabriel, que é o meu vice-presidente, eu tenho dito: olha, quando eu morrer, quando Deus me chamar, por favor, continue com a mesma forma. A igreja Pão da Vida hoje tem muitos prédios da igreja, casas pastorais, carros que pastores usam da igreja, que estão à disposição deles para fazer a obra, e nós nunca ganhamos um centímetro, não vou nem falar um palmo, um centímetro de nenhum político. Nunca pedimos, já nos foi oferecido, mas nós não queremos. Não queremos, irmãos. Não é por nada. É porque na política existe uma prática: toma lá, dá cá.
Aí com Deus não tem isso não. Com Deus você só diz: Deus, eu ofereço a minha adoração, coloco a minha vida no altar e o Senhor me abençoa e já é o suficiente. Só isso. Então a pregação de hoje não tem nada a ver com política, não tem nada a ver com lado. Eu passei essa semana uma pastora fazendo a oração da manhã. Aí ela gosta muito de combinar as camisetas, a cor que eu visto, ela veste. Aí tinha dia que a gente estava de vermelho, o dia estava de verde, ela disse: pessoal, não vai saber de que lado a gente está, mas vão ficar pensando mil e uma coisa. Irmãos, o crente ele tem uma bandeira, e essa bandeira está escrito nela, a cruz de Jesus Cristo. É a bandeira do crente. Mas eu quero mostrar só a diferença. Porque na história, e tem aqui muitos irmãos aqui conosco pela internet que conhecem a história. Na história nós temos visto homens como Ivan o Terrível. Olha como ele ficou conhecido. Aquele czar soviético que mandou matar a própria mãe, que mandou matar os filhos. O próprio rei Herodes mandou matar um filho dele. Mandou matar as crianças, Mateus capítulo 2, versículo 16. Sabe qual foi o comentário que chegou lá em Roma, segundo os historiadores, quando ficaram sabendo que Herodes mandou matar o próprio filho? O comentário do imperador lá foi: rindo numa festa, ele disse assim: é melhor ser um porco numa véspera de festa do que filho de Herodes, na corte de Herodes. Olha a opinião. Trazendo para os dias atuais, nós podemos ver a história de Saddam Hussein. Mandou matar dois genros, fez as duas filhas viúvas, mandou executar, mandou fuzilar dois genros. Nós vimos agora o líder da Coreia do Norte, mandou matar o tio dele, fuzilar o tio, irmão do pai dele. Mandou matar agora um sobrinho. O homem, quando ele tem o poder e não tem Deus, ele vira esse monstro. Como nós podemos ver o próprio rei Saul. O rei Saul que desobedeceu a Deus, que quis ser santo, querendo sacrificar no lugar de Samuel, e foi rejeitado por Deus. O rei Uzias, que quis oferecer incenso e foi rejeitado por Deus, porque estava contrário à vontade do Senhor. Enquanto o rei Saul perseguia Davi, querendo matar Davi, vamos começar fazendo a leitura, na leitura que o professor Marcelo fez, de 1 Samuel capítulo 16, só para a gente fazer uma observação. 1 Samuel 16, 20. Olha aqui um detalhe importante. 1 Samuel capítulo 20, 21 e 22. Então tomou Jessé, pai de Davi, um jumento carregado de pão, um odre de vinho, um cabrito, e enviou a Saul pela mão de Davi, seu filho. Assim Davi veio a Saul e esteve perante ele, e o quê? O amou muito. A Bíblia está dizendo que Davi o amou muito e foi o seu pajem de armas. Então Saul mandou dizer a Jessé: deixe estar Davi perante mim, pois achou graça aos meus olhos. Davi foi o ajudante de Saul. Pajem de armas era aquele jovem, aquele que acompanhava os guerreiros, que amolava suas espadas, que limpava suas espadas, que passava azeite no couro das bainhas das espadas, dos punhais, que dava o polimento nos escudos de bronze, que cuidava dos broquéis, das armas do guerreiro. Era o pajem. Davi tornou-se isso para ele. Mas Saul se voltou contra ele. Davi estava com Deus e Saul não. E a palavra vai prosseguir dizendo que quando Davi foi ungido, o Espírito Santo se apoderou de Davi e saiu de Saul. E Saul passou a ser tão atormentado que procurou até uma mulher para invocar mortos. A palavra de Deus vai nos dizer, na palavra santa e na história de muitos reis de Israel, que ele fez o que era desagradável aos olhos de Deus. E de outros reis, vai dizer, ele fez o que era agradável aos olhos de Deus, como Ezequias, como Josafá. Mas pastor, o que foi que aconteceu com quem fez
o que era agradável aos olhos de Deus. Davi foi um guerreiro, lutou tanto, nunca foi ferido em batalha e morreu na sua cama, velho. Viveu os anos que Deus lhe deu e morreu passando instruções a Salomão, seu filho. Rei Ezequias teve 15 anos de vida acrescentados por Deus. Rei Josafá descansou na sua velhice. E os reis que lhes obedeceram? Acabe, morte trágica. Próprio Saul suicidou-se, tirou a própria vida. E por aí vai. São muitas histórias. Mas acontece que aqui no Evangelho de João, no capítulo de número 15, nós vamos ler a partir do versículo 10. Preste atenção, o que Jesus falou a todos nós naquele dia. Evangelho de João, capítulo 15, versículo 10, a seguir. Olha essa palavra, como é linda essa palavra de Deus, como toda a palavra do Senhor é bela, belíssima. Jesus disse assim, Evangelho de João, capítulo 15, a partir do versículo 10. Eu gosto de repetir, sabe por quê, irmão? Não sei vocês. E eu não é por causa da minha idade, não, que eu já estou com 62 anos, porque quando eu era jovem também era assim. O irmão diz lá o versículo, eu estou procurando aqui, aí eu esqueço. Mas enquanto eu estou procurando, estou tão concentrado na Bíblia, que se ele não repetir lá, eu não sei o que é que eu estou procurando. Quem é assim, diga eu também, pastor. Amém. Por isso que eu gosto de ficar repetindo. Capítulo 15, versículo 10. João, mas Deus faz a gente esquecido assim, é para a gente esquecer os problemas da vida, viu, irmão? Deus sabe o que faz. João 15, 10. A seguir. Se guardardes os meus mandamentos, permanecereis no meu amor, do mesmo modo que eu tenho guardado os mandamentos de meu Pai e permaneço no seu amor. Tenho-vos dito isto, para que em mim tenhais alegria, permaneça, para que a alegria permaneça em vós, e a vossa alegria seja completa. O meu mandamento é este, que vos ameis uns aos outros, assim como eu vos amei. Ninguém tem maior amor do que este, de dar alguém a sua vida pelos seus amigos. Vós sereis meus amigos, se fizerdes o que eu vos mando. Já vos não chamarei servos, porque o servo não sabe o que faz o seu Senhor, mas tenho-vos chamado amigos, porque tudo quanto ouvi do meu Pai, vos tenho feito conhecer. Não me escolheste vós a mim, mas eu escolhi a vós, e vos nomeei para que vardes e deis frutos, e o vosso fruto permaneça, a fim de que tudo quanto em meu nome pedirdes ao Pai, Ele vos conceda. Isto vos mando, que vos ameis uns aos outros. Só nesses textos que eu li aqui, Deus falou amar uns aos outros duas vezes. A palavra de Deus diz, se você diz que ama a Deus e não ama seu irmão, o amor de Deus não está em vós. Essas pessoas que eu citei aqui, elas não tinham amor. Elas amavam o cargo, a posição de ditador, de rei, né? Muammar Gaddafi foi líder durante muitos anos da Líbia. Muammar Gaddafi separou-se de uma mulher que supostamente o tinha traído, e essa mulher apareceu morta depois. Ninguém sabe se foi ele que mandou matar, comenta-se que foi, não foi, ninguém sabe. Como foi que ele acabou? Acabou linchado pelo próprio povo. O próprio povo dele matou ele. Benito Mussolini, da mesma maneira. Adolfo Hitler atirou na esposa dele, em Eva Braun, e depois atirou nele mesmo. Envenenou o cachorro que ele tinha de estimação, envenenou a mulher, ele tomou o veneno. Quando ele viu que o veneno não estava fazendo efeito nem para ele, nem para a mulher dele, para Eva Braun, ele, preocupado em ser capturado e estar vivo ainda, ele atirou nela e atirou nele. Olha como termina aqueles que não têm Deus. Como termina aqueles que usam do poder para subjugar, para oprimir. A palavra de Deus diz em Isaías 53 que o castigo que nos traz a paz estava sobre Ele, Jesus Cristo. A palavra de hoje é para pregar à igreja amor. Sabe por que amor, irmãos? Porque essa campanha política, irmãos, trouxe muito desamor, trouxe muita desunião, trouxe muita discussão. Eu e a pastora recebemos uma família
que o pai e a mãe eram de um lado e os três filhos do outro lado, e a confusão estava dentro de casa. Agora você imagina assim, os candidatos conhecem eles? Não, nunca nem viu falar. Aí eu vou brigar com a minha neguinha, essa mulher linda, maravilhosa, ela hoje se arrumou, falou, amor, eu estou bonita. Eu falei, amor. Aí eu com essa voz de trovão falei, você nunca esteve tão linda. Ela fica toda... Cadê os homens aqui? Qual é os homens aqui que a mulher pergunta se está bonita? Levanta a mão. É tudinho, escapa uma. Amor, estou mais magra? Ó. Estou comendo muita chia. Eu digo, não está só magra, como vai ficar chiando muito que é chia. Só para descontrair, irmãos, porque nós estamos no final da campanha. Diga glória a Deus. Está acabando, Jesus. A palavra que eu quero trazer hoje é uma palavra de paz para a igreja, uma palavra de amor, é uma palavra para que a igreja tenha a disposição. Quando eu digo igreja, somos nós, igreja de Jesus, tenha a disposição para dizer, me perdoe se eu te feri, se eu te magoei, eu te amo, eu te quero bem, eu posso ter sido bruto, posso ter sido ignorante, mas eu amo você e quero o seu perdão. Acabar com isso, irmãos. 3 horas da manhã, eu estava chorando 3 horas da manhã. Pastor, chorando por quê? Irmãos, eu fiquei assistindo o debate. Bloco 1, bloco 2, bloco 3, bloco 4. Eu falei, Jesus, não foi bloco, foi round 1, round 2, round 3, round 4. Ai, quando terminou? Porque assim, eu assisti depois que aconteceu. Eu assisti por vários canais, pelo YouTube. Eu fiquei lá. Quando eu olhei no cantinho do computador, 3 horas da manhã. Eu fiz. Uma vergonha, pastor. Você dentro de uma biblioteca que Deus te deu, com tantos livros belos, bonitos. Esse computador para acessar a pregação, para acessar a louvor. Você assistindo isso? Pastor, isso se viu para quê? Eu falei, Jesus, para nada. Nada. Você perdeu quantas horas? Eu falei, 3. E agora? Eu digo, me perdoe. Eu prometo ao Senhor que nunca mais na minha vida. Eu já tenho 62, mas se o Senhor me der mais 62, nunca mais na minha vida, político nenhum me prende 3 horas olhando para aquelas baboseiras, para aquelas besteiras, para aquilo que não soma nada, para aquilo que não edifica nada. Eu pedi perdão a Deus, porque nós não estamos mais em tempo de perder tempo. Edifique-se na palavra, nos livros santos, edifique-se naquilo que Deus tem para você. Porque você acaba se envolvendo, irmãos. Acaba sem querer, você se envolve. Olha, é uma armadilha isso, é uma armadilha, irmãos. Isso é coisa do diabo mesmo. Porque você acaba se envolvendo. Você nunca foi filiado a partido, você nunca esteve ligado a partido, você acaba assumindo uma posição partidária. Irmão, você já foi filiado? Não. Você é filiado? Não. E para que isso? Você não é crente? Sou. Não, irmão, se comporta como crente. Porque a palavra de Deus diz que quem está listado no exército de Deus, não perde tempo, não se embaralha com as coisas deste mundo. Nós temos, sabe o quê? Que está com as orelhas abertas, os olhos arregalados. Porque daqui a pouco vai estrugir a última trombeta e vamos ouvir Jesus chamar o nosso nome. Aí sim, mas não se emparalhar com as coisas desta vida. Tem gente que anda na rua olhando que tem mais bandeira de um ou de outro candidato. Atropela gato, cachorro, corre risco de atropelar até gente olhando, aí, bandeira de fulano, pode ser que... Aí você sabe... Aquela prima nossa, sabe o que é que ela vai votar? O que é que você tem a ver com isso? Voto é secreto. Não tem para quê, irmãos, nós não temos que nos prender nessas coisas. Esses homens que fizeram todo esse mal que eu acabei de falar, e tantos milhares de outros, e tantas pessoas ruins fizeram tanta coisa ruim, fizeram porque não tinha direção de Deus, não tinha direção do Espírito Santo.
Quando nós temos a direção do Espírito Santo, nós vencemos o inimigo. A palavra de Deus diz que Jesus foi levado pelo Espírito Santo até o deserto para ser tentado pelo diabo. E lá no deserto, depois de 40 dias sem comer, Jesus Cristo derrotou ele com o quê? Derrotou com a palavra. Está escrito: nem só de pão viverá o homem, mas de toda a palavra que sai da boca de Deus. É a palavra que sai da boca de Deus que dá força ao crente para vencer tudo. Eu digo isso, tem gente que pensa que é brincadeira, mas não é não. É aqui minha mulher. Eu às vezes até fico meio assim com ela, porque ela não gosta, ela nunca confirmou uma conversa que eu falei se ela não tiver certeza que é verdade. Não sei se sua mulher é assim, a sua é assim, João? Porque se eu contar alguma coisa, ela diz: não, isso aí não é verdade não. Amor, mas foi assim que me contaram. Sim, foi, mas não é verdade. Não tem nem perigo dela ser terta. Quem lembra de terta? Aquela mulher do personagem de Chico Anísio, que ele diz assim: foi ou não foi terta? Ela dizia: foi sim. Quem lembra de terta? Essa aí não é terta não. Essa aí não tem nem conversa. É tanto que eu só digo: foi não, nega, quando eu sei que é verdade, que ela conhece. Não, ela me passa vergonha. A irmã está morrendo de rir ali. Sabe por quê, irmãos? Porque a mentira é do diabo. É mentira do diabo? A Bíblia diz que ele é o pai da... Aí pense da campanha mentirosa. Menino, foi tanto mentira. Foi mentira, viu? Os cão ficaram tudo com inveja. Falaram para o capeta: ei, olha, eles estão mentindo mais do que nós, não pode. Estão tomando nosso lugar, que foi mentira demais. Agora a mentira adquiriu um nome diferente. Foi o diabo que botou esse nome, viu? Fake news. Que é para ficar mais bonito, é para iludir o cara. Agora você não chama seu mentiroso, você fala: ô, seu fake news. É ou não é verdade? Botaram um apelido na mentira. É para as pessoas achar que é natural, que é bonito. Coisa da internet. Você sabia que das notícias da internet, de cada 100 notícias da internet, 99 é mentira e uma você tem que botar atrás da orelha e falar: eu vou ver se é verdade. Porque tem muita mentira. As mentiras são tão grandes, irmãos, que estão vendendo tudo quanto é coisa na internet para a mulher ficar bonita. Remédio, elixir, não sei o quê. Olha, é tanta coisa para a mulher emagrecer, que outro dia eu caí num negócio desse. Falaram que era para emagrecer, eu comprei 6 latas de um bicho. Está lá em casa as latas. Vai sim, amor. Você já deu já? Graças a Deus. Pede, achei barato, falei: vou comprar 6 bichas dessas. Quando chegou, fiquei todo animado, abri, fiz um shake. Quando eu botei na boca, eu falei: isso é do inferno isso. Ô bicho ruim, menino. Você vai na onda, o cara começa lá. Se você quer conhecer mais, clica embaixo. Você clica lá, não sei o que, faz isso, faz aquilo, faz mais milagre do que Jesus. Irmãos, a gente tem que vigiar. A igreja tem que vigiar, porque essas coisas nos levam a sair da presença de Deus. Não é a compra dessas porqueiras não, isso aí a gente pode deixar para lá. Eu estou falando a mentira, eu estou falando o engano, eu estou falando a discussão por coisas que não valem a pena. Não vale a pena. Terminou o pocinho, tinha um homem lá bonito. Pensa num homem bonito, parecia um alemão. Eu olhei no pocinho e falei: esse homem nunca veio aqui não. Quando terminou o pocinho, ele veio: pastor, a paz do Senhor. Eu falei: será que é crente mesmo, Jesus? Pode ser eu mesmo. Eu queria falar com o senhor, sou candidato a deputado federal. Eu falei: está vendo? Estou dizendo que o cão não presta. Eu queria pedir ao senhor, para o senhor ver a possibilidade de me apoiar. Eu já falei logo: meu irmão, para você não perder tempo, para você não perder tempo, nem eu, a igreja que eu direciono não apoia ninguém, a política. Mas por quê? Porque não apoia.
Ele, tá bom, eu entendo. Pois é, ou entendendo ou sem entender, pega o beco, vai-se embora. Vai fazer a sua campanha para lá. Foram atrás da pastora Eli, na campanha passada de vereador, para lançar ela para vereadora. Ela disse, eu não posso sair candidata não, porque meu pastor não aceita. A presidente do partido, que queria que ela fosse candidata, falou, seu pastor é um ignorante. E ela deu uma resposta bonita. Ela disse, é ignorante, mas é cheio do Espírito Santo. Tenho nada contra. Mas aqui não. Aqui não. Aqui em cima desse púlpito, ou de qualquer púlpito da Pão da Vida, fazer política, não. Eu? Ah, teve pessoa que se aproximou da igreja e o pastor ligou para mim, pastor, fulaninho veio para cá, fulaninho isso, fulaninho aquilo, fulaninho quer ser candidato, quer ser não sei o que, eu digo, diga a ele, na hora que ele lançar a candidatura, ele só sobe no púlpito depois de passar a campanha. Você sabe por quê? Porque eu aprendi na palavra de Deus que quem é de Deus não se mistura com as coisas desse mundo. Jesus Cristo, se Jesus tivesse se aliado com os religiosos da época, eles tinham colocado ele como sumo sacerdote. Opera naquela ruma de milagre. Ele quis? Não. Como foi que ele chamou Herodes? Raposa velha. Ele não quis, porque ele tinha uma missão. A missão do crente é ide e pregai o evangelho a toda criatura e fazei discípulo em todas as nações. É a missão do crente. Nós somos cidadãos, amanhã vamos votar e vamos orar a Deus, que Deus nos dê vitória, dê a vitória para aquele que vai fazer o melhor pelo Brasil. Porque quem é que sabe quem vai ser melhor? Ninguém sabe. Não tem quem saiba, irmão. O dia de amanhã ninguém sabe. Você não sabe nem o que vai acontecer daqui a 2 minutos, você não sabe. Agora Deus sabe. E nós vamos buscar em Deus. Jesus disse o que aqui? O que meu Pai tem me ensinado, eu tenho ensinado a vós. Vocês não me escolheram, fui eu que escolhi vocês. Então nós somos escolhidos de Deus. Essa igreja não vai abrir a boca e dizer que o pastor Chico é partidário. Se falar, está mentindo. Não sou. Desde que eu já trabalhei muito em campanha política como locutor. Já aluguei muito estúdio para gravar programa eleitoral, já. Já subi muito palanque, mas está aqui minha esposa, a gente saía daqui para Pau dos Ferros, para Encanto, para apresentar comício, eu ia apresentar. Eles contratavam os melhores hotéis lá para mim ficar lá, eu nunca fiquei lá. Chegava até a entrar no quarto do hotel, era ou não era, amor? Quando era de noite, negra, vamos embora. 1 hora da manhã a gente pegava o beco e ia embora. Eu apresentava o comício aqui, o carro já estava aqui atrás, ó. Quando terminava aqui, terminou, que eles me caçavam, era o lugar mais limpo, eu já tinha entrado no carro, já tinha vazado. Minha função ali era só fazer aquilo. Não era por nada. É porque eu nunca gostei de estar no meio de chafurdo. Crente não tem que estar no meio de fofoca, no meio de chafurdo. Crente não perde tempo com coisas que vai afetar a paz dele. Não vai. Ontem, 3 horas da manhã, eu estava com raiva de mim, irmãos. Tirou minha paz. Eu tive que chorar para poder dormir. Tive que ouvir Deus dizer, tá bom, meu filho, vá, eu não vou lhe castigar não, vá, vá dormir. Você pediu perdão, você com a cabeça branca dessa, 62 anos fazendo besteira, vai lá, mas vá dormir, vá, vá descansar. E eu prometi a Deus que eu não farei mais isso, porque não me edificou em absolutamente nada. Quer ver uma coisa? Vocês não vão mentir não, se mentir, Deus pega, hein? Diga assim, prometo que não vou mentir. E teve uns aí que não levantou a mão não, cuidado. Aquela irmã ali ficou, puxou as 2 mãos para baixo. Não pode. Quer ver? Pode levantar a mão que eu vou levantar também. Você perdeu muito tempo ou não perdeu olhando corrida política? Quem perdeu, levanta a mão, diga eu. Olha aí, amor. E você falando que era só eu. Todo mundo, amor. Vou até tomar um pouco d'água. É verdade, a gente se deixa envolver. Não tem nada você dar uma olhadinha. 1 minutinho só. Mas horas. Se deitar na cama, botar o celular, ficar deitado para dormir com o celular vindo.
Você é um caba muito safado, anojento. Tu vai morrer, desgraça. Desejando mal para as pessoas. Aí mente. Não. A palavra de Deus nos ensina o quê? Amai-vos uns aos outros. Mesmo que o caba não preste, a gente tem que amar, porque o nosso Deus muda corações, transforma vidas. Não mudou a minha, não mudou a sua vida? É isso que nós temos que buscar, irmãos. Eu sei que às vezes é difícil. A gente assume a posição, a gente quer defender essa posição, a gente quer defender a igreja. Quando a gente vê a igreja ameaçada, pastor Cristiano, a gente quer defender, pastora Silvana. A gente se... É, mexe com a gente, nós somos igreja. Quando mexe com o irmão nosso, mexe com a gente. Mas quem é que vai resolver? O dono da igreja vai resolver. O dono da igreja é Jesus Cristo. Eu tenho que falar com ele, é ele que resolve. É ele que resolve. Não adianta, irmãos, porque a verdade é que todos nós fomos afetados por isso. Eu vou dizer uma coisa a vocês, se tivesse um terceiro turno, eu ia me embora. Nem que fosse para a Venezuela. Não, porque eu não aguentava não, sinceramente. Se tivesse um terceiro turno, eu não ia. Jesus, quando teve uma conversa aí de adiar a eleição, eu falei, não, Jesus não. Não, senhor, pelo amor de Deus, chega. Chega, papai. Se tiver um adiamento aí, vocês podem ter certeza que o pastor Chico vai viajar. Vou lá para Israel. Falaram para mim, sabe o quê? Pastor Chico, você não tem medo de ir para Israel, não? Eu já fui duas vezes. E vou mais, se Deus quiser. Você não tem medo, não? Eu digo, por quê? Porque lá é cheio de guerra, cheio de coisa. Eu digo, é o lugar que tem mais paz no mundo é Israel. Porque Israel só tem aquelas brigas com aqueles terroristas que de vez em quando ficam nos arredores aprontando. Mas fora disso não tem briga nenhuma. O povo vive em paz. É. Logo assim, Israel tem uma vantagem. Você está andando aqui no meio da rua, Israel está aí, quem foi com a gente? Está andando aqui, meu irmão. É mulher, menino, tudo armado, de metralhadora, fuzil. Tudo armado, até é assim. Uma menina desse tamanho, que nem tamanho não tem. Tome o fuzilzão aqui, ó. Soldado de Israel. Para onde você vai, está lá ela. Está ele, está... Você está andando no meio do povo, está lá ela. É o lugar mais seguro do mundo. Eu nunca vi tanto soldado na minha vida, tanta mulher armada. Nunca vi mulher armada com aquele tipo de arma, fuzil de última geração. Todo canto que você vai tem. Todo lugar que você vai é cheio. Para quê? Para proteger os turistas. Elis está morrendo de rir, porque ele chegou lá e foi com medo. Para ficar tranquilo, Elis. Elis teve dois medos do grande Israel. O primeiro medo foi de altura, meu irmão. Pegou logo um avião aí, tome, 16 horas de voo. Aí chegou lá, a gente pegou o bondinho para ir para o Monte da Tentação. Aí tem umas torres bem altas, que quando aquele teleféricozinho, aquele bondinho teleférico passa, quando chega na torre, ele fala assim, trutruco, que é para passar na carreta. Esse homem ia me filmando aqui, eu falando dentro do bondinho, quando vem, trutruco, ele, ai meu Deus do céu, pelo amor de Deus, Jesus. Falei, homem, você estragou a filmagem, homem. Aí eu olhei para debaixo, falei, rapaz, dá medo mesmo, o bicho é alto. Foi não, Elis? Foi. Mas vamos voltar para a palavra só para concluir. Que hora já é, amor? Que hora? Já é 9? Pronto, beleza. Nós viemos aqui para adorar. João 15, 16. Não me escolheste vós a mim, mas eu escolhi a vós e vos nomeei. Nomear, ele está dizendo, eu dei uma função. Eu dei um cargo. Vos nomeeis, para quê? Para que vardes, quer dizer, para que você vá e dê fruto. E o vosso fruto permaneça, a fim de que tudo quanto em meu nome pedirdes ao meu Pai, Ele lhe conceda. Sabe o que é que Ele está dizendo? Eu mandei, faça o que eu mandei, porque tudo que você pedir, Deus vai dar. Ele disse assim, vá dar fruto, faça aí o que eu estou mandando e me peça para ver se eu não dou. Olha que coisa linda. Se você fizer o que eu estou pedindo, eu vou fazer o que você está pedindo. É Jesus dizendo isso, ande do meu caminho, faça aquilo que eu mando.
A pregação de hoje foi um pouco descontraída para a gente tirar um pouco dessa atenção de tudo isso, mas é uma pregação para dizer para nós crentes que quando nós fazemos a vontade de Deus, nós estamos plantando para colher os frutos que Deus tem para a nossa vida. Nada é melhor do que fazer a vontade de Deus. É muito bom fazer a vontade de Deus. A vontade de Deus: não beba, não fume, não estrague seu corpo, não use droga, não traia a sua esposa, não seja falso a seus amigos. A vontade de Deus é que nós tenhamos uma vida de paz, uma vida de tranquilidade. Tudo que Deus nos deseja chama-se liberdade. Opressão, quem faz é o cão. Jesus foi preso na cruz para nos libertar do pecado e da morte. Amém, igreja? A igreja amanhã vai ficar em casa depois do voto, vai? Recomendação do pastor Chico: amanhã, quando você votar, volte para casa. Se muito for, vá no mercado, parece que vai estar aberto o mercado amanhã de manhã, né? Compra ali meio quilo de toicinho, uma rapadura, uma farinha, vá para casa, irmão. Eu acho que amanhã vai ter irmão saindo na rua assim, ó. É porque o pastor disse que era perigoso. Vamos ficar em casa, sabe por quê? Especialmente depois que terminar a eleição, quando estiver apurando. Porque tem gente que não tem noção das coisas, não. Pode ser que uma pessoa louca dessa faça uma besteira e você esteja por perto. Vamos orar, pedir a Deus que termine tudo em paz. É, porque quando o líder, o cabeça, age com violência, e essa campanha, todos dois agiram, dos dois lados, as duas... Foi, olha, eu nunca vi uma campanha com tanta acusação. Então, criou um certo ânimo negativo nas pessoas. Nós vamos evitar isso. Fique na família, fique na sua casa, deixe passar. Segunda-feira já passou os anos, está tudo mais calmo. Vamos tocar e vamos continuar sendo crente. Vamos continuar sendo servos de Deus. Vamos continuar servindo a Deus e adorando a Deus, independente de qualquer coisa. Amém, igreja? Vamos ficar de pé para a gente orar, igreja. Amor, vem cá. Adriana Queiroz, vem aqui, Adriana, para receber uma oração, aniversário dela. Tem um casal para se apresentar. Cadê o casal que quer se apresentar? Venha, quem? O irmão Esdras e a irmã Vitória. Vem para cá, irmão Esdras, irmã Vitória. Irmã Vitória cantou aqui, é? Qual é o nome da irmã que cantou? Ela canta bonito, rapaz, a voz linda, ungida. Glória a Deus. A irmã Adriana está fazendo aniversário, está aqui ela, trabalha no Queiroz. Quem? A mãe de Cristiano está fazendo aniversário também. Chame ela aí, Cristiano. Vamos orar pelas aniversariantes. Amém. Aqui, irmão Esdra. Vem para cá, irmão Esdra. Irmão Esdra está fazendo comunicação, né? É? Que bom. Linda ela. Como é o nome dela? Mariana está se apresentando como pão da vida. Cadê os aplausos para Jesus? Olha aí que bom, hein? Filha de Adriana, eu sei, filha de Adriana. Muito bem, Esdra. Seja bem-vindo. Eu, você também, minha irmã, seja bem-vindo. O irmão Esdra está fazendo comunicação social para ajudar no sistema de comunicação da igreja. Vem para cá, Adriana. Igreja, estenda as mãos para eles. A mãe de Cristiano, olha a mãe de Cristiano. Ei, Deus faz milagre, a senhora é tão bonita, e o filho nasceu assim mesmo, né? Mas ele parece com a senhora, estou brincando, viu? Parece ou não parece, igreja, com ele? Parece com a senhora. A senhora já bateu nele quando ele era menino? É as palmadinhas, né? Ou não? Pedro, nunca deu? É, esse menino é bom desse jeito, você nunca tem apanhado? É Jesus purinho na terra, né? Também com uma mulher valente dessa aí tem que ser... Pastor, vem para cá. Olha que maravilha, 11 crianças, missionária Clenilda. A missionária Clenilda está dizendo que 11 crianças aceitaram Jesus na festa das crianças da Pão da Vida do Santo Antônio. Glória a Deus, aleluia. Hein? Vem, pastor Gabriel. Pastor Gabriel vai fazer essa oração.
Nós vamos orar pelos irmãos que estão se apresentando, né? A filha da irmã Adriana e pelo aniversário da irmã Adriana. Venha, pastor, fazer essa oração. Eu oro junto com você. Queridos, vamos orar. Estenda sua mão para cá, por favor. Pai, muito obrigado, Senhor Jesus, pela vida dessas pessoas que são muito preciosas para a gente. Abençoa, Senhor Jesus, a cada um deles. Cubra, Senhor Jesus, a vida deles com as tuas bênçãos. Que a tua mão esteja conduzindo e instruindo e fazendo, Senhor, se cumprir a tua vontade. Dá muitos anos de vida para as nossas aniversariantes de hoje e dê muitas alegrias, Senhor, a cada um deles. É o que nós oramos e te agradecemos em nome de Jesus. A igreja diz... Amém. Amém, igreja, vamos encerrar falando assim: Jesus, eu te amo. Mais uma: Jesus, eu te amo. Mais uma: Jesus, eu te amo. E ele está dizendo: eu amo vocês também. Deus abençoe. Levanta a sua mão. Pai Santo, eu quero orar, Senhor, abençoando essa igreja que veio aqui hoje. Cada irmão, cada irmã que está conosco aqui na igreja, está conosco pela internet. Pedi a tua bênção, a tua proteção. Pedi, Deus, um dia de eleição de paz, debaixo da tua santa paz, que o Senhor acalme os ânimos dos corações, que o Senhor abençoe, Senhor, os candidatos, que o Senhor faça a tua vontade, que prevaleça a tua vontade, porque é isso mesmo, Senhor, que manda, é o Senhor que manda, é o Senhor que direciona. Então abençoa a tua igreja, nos leva de volta para casa, debaixo da tua santa proteção. Abençoa os irmãos que estão se apresentando aqui, abençoa-nos, Senhor, em tudo em nossas vidas, é o que pedimos em nome de Jesus. Igreja, que a graça de Deus nosso Pai, o amor de Jesus Cristo, os frutos, os dons e as consolações do Espírito Santo seja sobre as nossas vidas, hoje e sempre. E a igreja de Jesus diz amém. Amém. Palmas para Jesus, o Rei da Glória. Deus abençoe, igreja. Foi uma alegria muito grande no coração ter vocês aqui neste sábado. Vocês atenderam o chamado para vir adorar Jesus. Irmãos, pão da vida à distância. Deus abençoe nossas moderadoras queridas, nossos moderadores, os irmãos que estão em várias partes do mundo cultuando a Deus conosco. Deus os abençoe em nome de Jesus.